Para o torcedor do Santos, a grande novidade do time está no banco. O garoto Neymar, de 16 anos, grande promessa da equipe santista, está no Santos, disputando a Copa São Paulo, para ganhar a experiência. Mas a grande esperança do clube lá do Santos é que o Neymar estoure daqui a pouco tempo. Neymar está pronto para entrar, Alexandre? Ó, Jota, ele está pronto sim. O Thiago Luiz, que marcou esse gol agora, assume a artilharia do Santos na Copa São Paulo. No ano passado, na Copinha, ele fez 2. Agora ele fez o 3º. O Neymar vai entrar com a camisa 21, vai jogar na frente, vai sair o Paulo Henrique, número 10, e o Thiago Luiz vai dar uma recuadinha para jogar no meio. E aí, pronto para entrar o garoto Neymar. Ele é de fevereiro de 1992, nasceu em Mogi das Cruzes, aqui na Grande São Paulo. É, ou seja, não tem nem 16 anos, né, já tem 15 anos. Eu sou capaz de arriscar que ele é o jogador mais jovem da Copa São Paulo. 1,66m aí o garoto Neymar. Neymar da Silva Santos Júnior. Tá aí o Neymar. Enfiou bola, tá marcado impedimento. Marcado impedimento do Thiago Luiz, mas o torcedor do Santos já aplaude a jogada do Neymar. E não estava impedido não, hein? É, porque a enfiada do Neymar foi muito boa. Breitner coloca lá na frente para o Neymar. Tá aí o Neymar ali pertinho da galera ali, ó. Perdeu a bola e fez a falta agora. Não, o árbitro achou que não, bandeira também não. Foi uma briga normal ali pela bola, segundo o árbitro e segundo o bandeira. Carleto, Serginho, enfiou lá para o Neymar, devolvia quando o Júnior de bico mandou a bola pela linha de fundo. Wilson, coloca na frente para o Neymar. Neymar chega, chegou no fundo, bateu, travado ali pelo César. Neymar, que bola para o Vinícius, mas o bandeira estava marcando impedimento. Veja lá o assistente, o Fábio Freire, marcou impedimento do Vinícius. Vamos ver. Tava não. É, eu nem sei mais o que comentar em relação a esse impedimento. Sem contar que o passe do Neymar foi sensacional. Ele pegou de 3 dedos, colocou a bola, penteou a bola, né, pro ataque do Santos. Não. É uma crueldade com o futebol, Jota Júnior. Olha o alemão aí, ó. Chegou, bateu! Gol! É o quarto do Santos, alemão. O Santos chega com o Neymar na área. Gol! Thiago Luiz. O Baga estava comemorando timidamente o seu gol. Sai o 5º do Santos. Thiago Luiz, 5-1. De novo o Neymar tocou na bola, de novo fez uma assistência. Dessa vez o bandeira não tinha como marcar o impedimento, porque não havia, mais uma vez não havia, só que dessa vez ele se conteve, não levantou o braço, deixou o jogo seguir. Ao lado aqui do Neymar, que pela primeira vez pôde jogar com televisão para a torcida do Santos conhecê-lo. Como é que foi essa experiência, já que você está vindo para jogar a Copa São Paulo, para realmente ganhar a experiência para você? Como é que foi? Pô, como que é o primeiro jogo, né? Tem sempre aquele fuzil na barriga, né? Mas depois que você dá o primeiro tapa na bola, ele vai passando. Graças a Deus. O meu time fez a partida excelente. Então é isso aí, vamos trabalhar para ser campeão. Falando em tapa, você deu um tapa pro Thiago marcar um gol, já valeu. Pô, valeu mesmo.